o Zóbio aqui na Atalaia, acho que pertence à Ribeirinha, aí com o molho que é um disparate que tem aí. É um melhoral enorme que tem aqui. Tudo com a solca, tudo com solca. Miliciado que tem aqui. Está o Zóbio aqui a encilhar hoje. Acho que é o primeiro cílio, o primeiro encilhamento que ele faz. O molho está bem a mole de encilhar. We'll be right back.